tem que dizer alguma coisa. Carlinhos, uma pergunta. Tá torcendo pro Davi? Claro. Acho que ele vai levar o prêmio. Já levou, né? E ele merece. Merece. A única coisa que eu, assim, acho em relação ao Big Brother, que acho que o público deveria compreender, mas é tipo The Voice, é um jogo. Sim. E as pessoas têm que impor um jeito de jogar. Então, eu sugiro a vocês que são influencers, que acabou The Voice, anistia. Sim, senão ninguém vai querer mais. Acabou o programa, acabou. Acabou a história, que não é um jogo. Então, e como é um jogo e você tendo uma convivência, você pode influenciar o outro a ter um comportamento que não está acostumado a ter. Né? E errar é humano. E errar é humano. E saudade junto com tudo é muita emoção. É muita emoção. Senão o programa não vai ter graça.